Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E o vídeo de hoje eu vou gravar um pouco da nossa rotina aqui para vocês. Então já se inscreve aqui no canal, que não for inscrito, deixa o like para me incentivar a trazer mais vídeos assim para vocês. E deixa aqui abaixo no comentário o que é que você achou do vídeo, que eu vou amar saber. Já fomos na feira hoje comprar algumas coisas para a gente comer durante esses 2 dias que ainda vamos passar por aqui. E não mostrei pra vocês lá na feira, né? Que é meio ruim de gravar lá. Mas vou mostrar aqui pra vocês o que compremos. Vou organizar aqui a casa hoje. Vou filmando aqui o nosso dia pra vocês. E espero muito que vocês gostem do vídeo. Essas foi nossas compras de hoje. Aí foi mais compra de carne mesmo. A gente foi pra feira mais pra comprar carne. Pra gente comer aqui. Aí eu aproveitei também e já comprei pra me levar pra casa, né? Aqui eu congelo. E quando for amanhã, na hora que a gente sair, aí ela vai estar gelada ainda, dá pra ir. E deu quase 3 quilos, deu R$ 64. Aí aqui comprei meio quilo de carne moída também. E comprei 1 quilo de goma pra fazer tapioca pra gente comer aqui. E comprei um bolo desse aqui, pra gente tomar com café agora de manhã. Esse bolo aqui é muito bom. Quando a gente vem pra cá, tem que comprar um bolo desse, que ele é muito gostoso esse bolo. É R$ 8 um bolo desse aqui. E a goma também é 6. Aí comprei esse pacotinho aqui de batatinha por R$ 2. Aí essas aqui foi as compras de hoje na feira. Aí agora eu vou fazer café pra gente tomar café, pra começar a organizar as coisas.
terminei de lavar a roupa, lavei metade já das roupas, né? As roupas eu lavei todas, as nossas. Agora eu quero lavar os lençóis de cama, né? Porque da outra vez não deu para me lavar. E também só tava com uma vez que a gente tinha se enrolado. Mas nessa vez agora eu tenho que lavar porque já pegou poeira, né? Que a gente já usou duas vezes. E lavei aquele edredom que tava forrando a cama. Aí já coloquei ali. Aí vou ver se desocupa espaço ali quando começa a secar aquelas mais finas. Para começar a lavar os lençóis que a gente se enrola, né? Porque não deu para mim lavar, porque não tem mais onde coloque, né? Não tem outro varal. O varal é pequeno. Aí não tem espaço. Aí eu vou deixar dar uma secada ali, que aí eu tiro e vou lavando e colocando. O sol hoje tá quente, ó. Tá um dia bem limpo, tá bom pra secar roupa hoje. Então eu terminei aqui de lavar as roupas já. Agora vamos começar uma organização aqui. Meu esposo deu uma saidinha aqui, que eu mandei ele comprar um negócio pra ver se eu coloco uma prateleira aqui pra arrumar essas coisas aqui em cima da geladeira, né? Que fica aqui, fica muito bagunçado, me dá agonia de ver coisa por todo canto espalhado. Aí eu quero ver se eu coloco a prateleira aqui, ó. Pelo menos aqui. Que aí eu arrumo as coisas, deixo tudo arrumadinho aqui acima do fogão, né? Essas coisas que estão assim, por cima, por todo canto. E aqui eu consegui afastar a caixa, mais para trás um pouco. Que ela tava desse lado. Aí eu sequei ela e coloquei para lá. Aí nós vamos ver. Se nós conseguirmos colocar uma tomada aqui, eu tô querendo botar a geladeira aqui, porque fica melhor. A gente usa aqui mais como cozinha. Aí as coisas da cozinha fica tudo aqui para dar mais espaço aqui nesse lado aqui. Então, gente, aqui ele chegou com a chave. Aí agora vamos começar a colocar as coisas aqui, né? Olha, essa prateleira aqui a gente tinha trazido de casa para colocar aqui no banheiro. Mas vamos botar aqui mesmo no quarto, porque para organizar nossas coisas quando traz para cá. Vai ficar aqui no quarto mesmo. Aí compraram esse outro espelho. Você disse que não compraram. Foi que deram. Não. Ele foi comprar a chave. Quando chegou lá, viu esse espelho. Bonito. E trouxe pra cá também, ó. Aí vamos colocar aqui no quarto, né? Já comprou. Foi R$15. 15 esse espelho, ó. Então aqui já coloquei aqui a prateleira aqui dentro do quarto para colocar nossas coisas, né, que nos traz. Aí deixa na bolsa e é um aperreio quando vai procurar que não acha. Aí a gente leva essas coisas de volta para casa, algumas. Outras já fica aqui, tipo esse negocinho aqui eu trouxe para cá, esse porta, que é um porta escova isso aqui, ó. Colocar escova, pasta, essas coisas. Aí só que esse aqui vai ficar aqui, esse pente é daqui do, já da casa mesmo, só essa escova que a gente leva. E aqui é nossas coisas, né, de higiene pessoal que a gente traz de casa. Mas é bom porque quando chegar aqui limpa e já coloca aqui e já fica aqui, ó. Quando for usar já tá aqui. Aí ficou assim. E aqui coloquei meu espelhinho também, ó, como ficou. Aqui escova de dente, coloquei batom aqui. É o meu batom, como tá, misericórdia. E
creme dental. Pronto, ficou assim. Aí agora já temos onde tá colocando as coisas. Ficou assim.
gente, terminei aqui a faxina. Aqui, ó, troquei os lençol da cama, que tava aqueles. Agora coloquei um limpo, lavei aqueles, né? E ficou assim. Que tá organizadas as coisas ali, que a gente colocou, né? Aí aqui eu lavei novamente, né? Porque como eu lavei a cozinha e trouxe a água de lá, eu tive que lavar novamente. Mas ficou assim. Esse piso é feio mesmo, mas ficou limpinho. Aí aqui eu organizei aquelas coisas ali, ó, que tava ali, tava tomando espaço no chão que tem ali em cima. Que isso aqui ainda é coisa de material, né, da construção. Aí fica ali. Aqui ficou a mesa, aqui ainda tem essa louça. Que eu não arrumei logo pra guardar, né, porque a gente ainda vai jantar hoje e... acho que amanhã ainda vai almoçar ou tomar café, não sei. Aí aqui ficou assim, ó, agora. Tirei uma geladeira daqui e ficou bem espaçoso. Aqui eu gostei. O modo espaço, né, que ficou bom. Aí, mas tá meio ruim aqui, porque já tá à noite. Aí aqui tem só o banheiro ali, mas eu não lavei agora, porque a gente vai tomar banho. Quando terminar de tomar banho, aí limpa, bem limpo. E amanhã limpa novamente, né? Mas aqui, ó, tudo limpinho, organizado. Aqui na cozinha, no quarto cozinha, né? Ficou assim a organização. Coloquei uma geladeira aqui. E ficou assim, ó, bem arrumadinho agora. Do jeito que eu queria, né? Ficou bem mais melhor. Aqui deixei a garrafa de água, coloquei esse paninho para cobrir, para não ficar caindo poeira na água, mas tá com a tampa também. E aqui a prateleira que nós colocou, como ficou bom. Aí aqui tem esses pregos para pendurar aquelas, que é de deixar ele pendurado. E ficou assim, ó, a organização. Gostei muito, porque agora ficou bem organizadinho. Com as coisas tudo assim, num canto só, né? Aí aqui tirei aquela tábua que tinha aqui, deixei só essa aqui com o fogão em cima. Limpei o fogão também, ficou limpinho. E cobri com esse paninho aqui. Daqui a pouco fazer jantar e já tiro. Mas ó, como ficou limpinho o fogão, vou deixar lá assim cobertinho pra não ficar caindo poeira. Aqui ainda é arroz, né? Do resto do almoço que a gente vai jantar agora à noite e come. Aqui eu coloquei esse paninho também aqui do gás. E aqui ficou assim, ó. Apesar de estar com a caixa aqui, mas ficou bem espaçoso aqui o espaço da cozinha. Que se não fosse a caixa, que aí eu ia colocar a mesinha também ali. E a cozinha ficava completa. Mas a caixa não pode sair dali, que a gente não tem onde botar por enquanto. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo aqui com vocês. Eu terminei de arrumar tudo aqui. Agora eu vou só tomar banho, né? E descansar um pouco. Aí o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado, se inscreve aqui no canal que não for inscrito, deixa o like para me incentivar a trazer mais vídeos assim para vocês e deixa aqui abaixo os comentários o que você achou do vídeo, que eu vou amar saber. Tchau e até os próximos vídeos.